Pessoal do Cinema Show Venária, estamos trazendo aqui mais um vídeo. Esse aqui é esse vídeo aqui é diferente, tá? Não é de um filme não. É que um barulho aqui mal estranho. Pode até eu ouvi antes de eu gravar o vídeo. Nossa, eu fui lá, peguei meu celular e comecei a gravar pra ver o que era. O barulho veio daqui, ó. Olha como é escuro. Olha só como é escuro. E hoje eu resolvi tentar encontrar o que é. Isso aqui é uma nova série, tá? Um suspense. E eu tô com a minha cachorrinha aqui pra me ajudar, tá? Vocês não conseguem enxergar, né? Porque tá muito escuro. Mas talvez se eu estiver ali no claro, nossa, puta, levei um puta susto. Vamos andar aqui bem devagarinho pra ver se eu consigo ouvir esse barulho de novo. Ó, isso, e vocês pensam que é combinado, mas não é não, tá? O barulho parece que veio daqui. Tá mó escuro aqui no quarto. Só dá pra ver a luz ali, ó. Esse espirro é minha cachorra, tá? O que foi? Quem que jogou, será? Eu juro, não fui eu. Nada aqui. Ele me ajuda. Ih, embaçou a imagem da câmera. Minha cachorra até assustou. Correu pra casinha. Que foi isso? Alguém ouviu o som de um gato? Alguém ouviu? O vento tá soprando aqui mal forte. Não, quer dizer, não tão forte assim, mas é meio aterrorizante.
Agora foi a gaveta. Ai. Nossa, galera, desculpa pelo dedo na frente da câmera, tá? O que será que tem aqui? Ai, galera, tô mal. Vou ter que encerrar o vídeo aqui, tá? Eu juro. Vamos continuar na próxima segunda. Até mais.